Oi, eu sou Amanda Bolita e tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, no vídeo de hoje é um vídeo que vocês gostam bastante e me pedem bastante pra me trazer aqui pro canal, que é reagindo a TikToks. E hoje eu vou reagir nada mais, nada menos de que Natália Valente. Exatamente, gente. Assim, tô ansiosa pra ver. Eu acompanho ela, se não me engano, até sigo ela no TikTok. Mas eu vou reagir aqui junto com vocês hoje. E é a primeira vez que eu gravo um reagindo TikToks na minha casa nova, né? Estou aqui no meu quartinho. E, ai, gente, não, tá meio vazio, né? Porque eu não tenho... Como vocês sabem... Ui, sua câmera tá meio torta, meio... Ai, tá assim. Como vocês sabem, né? Me mudei recentemente, tem muitas coisas pra comprar ainda, mas enfim, gente, vamos pro vídeo então. Eu amei aqui gravar nesse canto porque tem uma luz muito boa. Na verdade, se a minha câmera estivesse ali... Nossa, gente, pior que eu nem preciso gravar na ring light, eu acho, sabia? Porque tem como eu apoiar aqui na janela. Mas ia ficar muito ruim, eu acho melhor gravar aqui que tá mais rente a minha câmera, né? Mas enfim, vamos lá. Eu já separei aqui os TikToks e eu vou reagir junto com vocês. E é isso, meus amores, tô... Deixa eu... Ai, meu Deus, esse negócio de senha da minha mãe aqui. Tá, foi. Enfim, vamos lá que eu tô ansiosa, tá, meus amores? Deixa eu aumentar aqui o volume. Tá no máximo. E eu vou sentar mais pra cá, né, pro vídeo aparecer aqui pra vocês. E é isso, gente. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever embaixo no canal. Todas essas coisinhas que vocês já sabem que vocês têm que fazer pra gente bater logo 200 mil inscritos. E é isso, meus amores. Vamos lá, então, pro primeiro TikTok que eu separei. Gente, eu acho ela muito bonita. E o corpo dela, então, nem se fala. Tipo assim, ai, muitas pessoas julgam, né? Porque, ai, ela usa roupa curta. Cara, se eu tivesse um corpo, o corpo que ela tem, eu também usaria. E não tô nem aí, exatamente. E assim, ai, essa música do Livinho ficou muito boa, né? Meu Deus, gente. Eu passo 24 horas do meu dia escutando ela. Eu juro pra vocês, eu tô indo pra escola, tô escutando ela. Tô lá na escola, tô escutando ela. Tô voltando pra casa, tô escutando ela, tô em casa, tô escutando ela, tô no banho, tô escutando ela. Tipo assim, eu tô viciada, tipo, tô viciada, literalmente. Mas enfim, vamos pro próximo. Ai, agora ela ficou morena, né? Tem uns vídeos aqui que eu peguei mais antigo dela que ela tava loira ainda. Mas é que não faz muito tempo que ela ficou morena, né? Não sei, na verdade. Vamos pro próximo aqui, TikTok. Ah, esse é ASMR dela arrancando a unha. Ai, gente, me dá um pouquinho de agonia isso. É a unha postiça dela pra ela fazer isso? Será? Porque eu não sei se eles vão fazer isso na minha. Olha. E a unha só inteira. Não, não sei não. Tipo, até que é satisfatóriozinho até esse barulhinho da unha. Mas... Mas e os dentes, gente? Será que não será os dentes isso? A mão dela é bonita com sem a unha. A minha mão também é bonita sem a unha. Na verdade, eu prefiro a minha mão com a unha, assim. Não sei, que eu tô tão acostumada. A gente já faz mais de um ano que eu não vejo minha unha sem isso aqui. Minha mão, no caso. Mas, enfim. Eu não faria... É que, se, assim, se for... Ih, tem alguém me ligando aqui. Enfim. Se a minha unha fosse postiça, né? Tudo bem arrancar. Na verdade, postiça nem dá... Gente, o que será que ela usa? Será que ela faz extensão? Não, é... Alongamento, será? E ela usa umas unhas gigantescas, né? Nesse próximo vídeo que a gente vai ver, a unha dela tá gigantesca. Enfim, vamos aqui, vamos pro próximo. Ai, que tudo! Gente, eu tipo muito ela com o Caio. Eu acho que eles combinam super, sabia? E eles não são um casal que, tipo assim... Expõe muito a intimidade deles. Tipo, eles gravam vídeo juntos, pá, normal. Só que não é muito, assim, sabe? Eu achei eles super fofos e achei bem conceito esse vídeo, né? Ai, do nada em Nova York, sei lá onde é que eles estavam. Los Angeles, Miami, não sei onde é que é isso. Ai, meu sonho, gente. Meu sonho viajar pra fora. Vocês não têm noção, meu sonho. Vamos pro próximo. Melhor ASMR que vocês vão ver na vida de vocês. Organizando meu frigobar. E é isso, gente. Vamos lá. Ai, conceito isso também. O ASMR dela é muito bom, gente. Eu quero ter um frigobar. Eu quero ter isso aqui no meu quarto, mas acho que não vai ter onde colocar. Queria ter, no caso.
Nossa, eu acho muito conceito. Olha isso. Ai, água de coco é ruim, credo. Não consigo. Ai, quanto chocolate! Eu não queria um chocolate. E ficou muito bonito, né? Nossa, que tudo. Ai, eu queria muito ter isso no meu quarto, gente. É que a cama dela é altona, né? Ela coloca embaixo da cama. Ai, que conceito. Ai, eu quero um dia ser bem rica, assim, sabe, gente? Pra ter tudo que eu quero. Pra ter uma casa gigantesca também. Mas enfim, né, gente? Vamos pro próximo. Outro ASMR dela. Ai, esse vídeo ela foi muito julgada porque ela fez... Eu não entendo, gente. Calma, vou até pausar aqui pra falar com vocês. Porque eu não entendo. Tipo assim, as pessoas julgam ela... Por conta dela tá fazendo ASMR, mas tanta gente que faz esses negócios de comer coisa, tanto que eu sou viciada em ficar vendo isso, tipo assim, no TikTok você desce assim, tem vários vídeos disso, porque eu acho muito bom ficar vendo as pessoas mastigar as coisas. Óbvio, não aquela nojeira assim que cai tudo, não, odeio isso, mas assim, aquele barulhinho assim, aquele conceito. Sabe, eu não sei se vocês já viram umas mulheres que elas mostram só a boca delas, e elas colocam várias, tipo, muda o batom, muda os negócios, colocam uns negocinhos na boca e vai comendo assim. Nossa, acho conceito, nossa, ai eu amo, passaria horas vendo isso. Enfim, vamos pro próximo, vamos continuar aqui, tipo. É um ursinho, fofinho ainda. Ai, dá vontade de comer essas coisas vendo as pessoas. Olha, vem até uma colherzinha. Que conceito. Olha, gente, é muito bom ver o barulhinho das coisas. Tipo, eu amo. Tipo, parece uma louca, né? Meu amigo, ele me zoa por causa disso, mas... E eu não entendo porque ela foi tão julgada por conta disso. Tipo assim, ela faz conteúdo que ela quiser, o TikTok é dela. Caraca! Que pelo visto é muito bom. Pelo visto é bom ainda. Ai, eu queria. Eu queria muito, gente, eu queria. Nossa, sério. Eu não faço, na verdade, porque eu sou uma pessoa envergonhada, então eu não faço esses vídeos, mas... Nossa, um dia eu quero comprar várias coisas e fazer, mas fazer pra mim, sabe? Pra mim ficar vendo. Gente, eu juro, é tão delicioso ver as pessoas comendo essas coisas. Nossa, e eu juro pra vocês, eu não entendo... Legal, né, amigo? Legal ficar latindo aqui na hora do meu vídeo. Enfim. Eu acho muito conceito as pessoas que fazem esses vídeos, entendeu? E eu não sei, e só por ser ela é... Gente, eu não entendo, juro, ela é muito cancelada, por exemplo, usar roupa curta, mas o que que tem? Tipo, cara, ela tem um corpo muito bonito, igual eu falei, se eu tivesse um corpo bonito igual a dela, eu juro que eu usaria também. Tipo assim, as pessoas... Ai, as pessoas não entendem, assim, sabe? Mas tudo bem, cada um tem sua opinião, né? A opinião é igual, né? Cada um tem o seu. Vamos pro último do TikTok dela. Nossa, hoje a dicção tá horrível, me perdoem. Ai, gente, sério, eu queria ter a disposição dela pra ir pra academia. Porque ela tem esse corpo bonitão assim, não é por conta de cirurgia, porque ela vai pra academia, entendeu? Então é tão simples, é só ir pra academia. E eu posso ir pra academia, mas você acha que eu vou? Não vou. Gente, me dá uma preguiça, vocês não têm noção. Tipo, eu sempre... Gente, já comecei a academia umas mil vezes e parei umas mil vezes. Porque, tipo assim, eu não sei o que acontece, eu não tenho preguiça lá. Lá eu faço meu treino de boa, mas o problema é ir até a academia. Eu tenho preguiça, porque eu tenho que ir a pé. Por isso que eu queria tanto ter um carro, eu queria ter 18 anos já só pra ter um carro. E eu queria ter a disposição que ela tem, juro. De ir pra academia sempre, papapá. E outra coisa que eu ia falar desse vídeo... Ai, que conceito, né? O namorado dela fez uma música com o nome dela. Olha como uma Natalinha joga. Ai, gente, que bobo. Mas enfim, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários outros TikTokers que vocês querem que eu traga aqui pra reagir junto com vocês, ok? E é isso, meus amores. Não esquece de deixar seu like, se inscrever embaixo no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E eu não tô conseguindo nem falar direito. Hoje tá tenso o negócio. Mas é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!